Mamãe, você trouxe seu celular pra me assistir? Ô, meu filho, até trouxe, mas tá descarregado. Mas eu quero assistir, eu quero. Tá tudo bem, senhora? Você não tá ouvindo aqui, meu filho, precisando de um celular, não? Precisando, não. Ele tá querendo. É diferente. Tá querendo porque tá precisando. E você com aí, mãos, fica aí, ó, fingindo que nada tá acontecendo. E por que eu deveria fazer alguma coisa? Ora, porque você tem consciência, ela é só uma criança. Eu quero assistir no YouCine, mamãe. Bora colocar aí no YouCine pro menino assistir? Ou vai